EDV. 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 Você acha que eles eram competidores rivais um do outro, né? Um querendo ser melhor do que o outro, não é isso? E no fim? Um pensou no outro, né? Aí eu pergunto para vocês. E na nossa vida, será que a gente sempre é assim? O mundo hoje leva a gente a competições. Hoje a gente está sempre competindo. Um quer ser melhor do que o outro, quer cozinhar melhor, um quer falar melhor. Ama todos, mas tem um mais do que outro. Se eu não vou filho, falar, dá todo. Tem um irmão, tem um primo, tem um primo. Eu tenho que fazer. Tem o meu, eu sou doador. Yeah.